Fantasminha brincalhão, és um grande trapalhão, gostas muito de fazer. Fantasminha brincalhão, és um grande fanfarrão, aparece e tu vais ver. São doces artesanais, feitos pela professora. Passa propaganda. Travessura, não é? Pronto. Travessura? Doçura ou travessura? Doçura ou travessura? Doçura ou travessura? Não percebi. Doçura, pega lá. E tu, doçura ou travessura? Doçura ou travessura? Temporal, agora que será para amanhã.
aprender. Todos juntos a aprender. Sou o Tito teclista, também uso outro instrumento. É um novo telemóvel que transmite o pensamento. Sou o Wally baterista, com poderes especiais. Os meus óculos descobrem o que não vê ninguém mais. Sou a Pita vocalista, a dos patins voadores. Corro mais de 100 a hora, sem rodas e sem motores. Somos top, somos top. Todos juntos a cantar. Somos top, somos top. Todos juntos a dançar. Somos top, a valer. Todos juntos a aprender. Fantasminha brincalhão, és um grande trapalhão, gostas muito de fazer. Fantasminha brincalhão, és um grande fanfarrão, aparece e tu vais ver. Fantasminha brincalhão, és um grande charlatão, pensas que eu fico a tremer. Fantasminha brincalhão, não me metes medo não, aparece e tu vais ver. Porra. Quando eu vou dormir, tu queres é brincar. Vestes o teu lençol, eu durmo até o sol a vir acordar. Mas é tudo a fingir, eu só estou a sonhar. Podes voar por aí, só tem medo de ti quem acreditar. Fantasminha brincalhão, és um grande trapalhão, gostas muito de fazer. Fantasminha brincalhão, és um grande fanfarrão, aparece e tu vais ver. Fantasminha brincalhão, és um grande charlatão, pensas que eu fico a tremer. Fantasminha brincalhão, não me metes medo não, aparece e tu vais ver. Quando eu vou dormir, tu queres é brincar. Vestes o teu lençol, eu durmo até o sol me vir acordar. Mas é tudo a fingir, eu só estou a sonhar. Podes voar por aí, só tem medo de ti quem acreditar. Fantasminha brincalhão, és um grande trapalhão, gostas muito de fazer. Fantasminha brincalhão, és um grande fanfarrão, aparece e tu vais ver. Fantasminha brincalhão, és um grande charlatão, pensas que eu fico a tremer. Fantasminha brincalhão, não me metes medo não, aparece e tu vais ver. Fantasminha brincalhão, és um grande trapalhão, gostas muito de fazer. Fantasminha brincalhão, és um grande fanfarrão, aparece e tu vais ver. Fantasminha brincalhão, és um grande charlatão, pensas que eu fico a tremer. Fantasminha brincalhão, não me metes medo não, aparece e tu vais ver. Numa horta ou numa seara, sou assustador, sempre com má cara. Uso um fato velho, todo esfarrapado, pés e mãos de palha e um chapéu furado. Quem sou eu que não mexo uma palha, um espalho cheio de trabalho? Quem sou eu, quem sou eu, quem sou eu? Um espantalho, espantalho, espantalho. Quem sou eu que não há quem me valha, do ao frio, ao calor e ao orvalho? Quem sou eu, quem sou eu, quem sou eu? Espantalho, espantalho, espantalho.
uma estátua. Estou paralisado, de braços abertos, sou um pau mandado. Depois, espera aí, Cláudia, depois de apresentada a obra da a grande abóbora da Bruxa Mimi, vamos à sopa que os alunos fizeram. Sopa de caldo verde. A sopa de caldo verde é a minha preferida. E também acho que a Bruxa Mimi e o gato Rogério também gostavam de caldo verde. O caldo verde tem muitos legumes com outros ingredientes, como azeite, sal e azeite. O caldo verde é muito saudável e faz crescer os meninos mais rápido. Fica aqui a minha sugestão. Vá lá, a tua. Vamos lá, Miquel. Leia lá a tua. Sopa de legumes. A sopa de legumes é feita por 3 cenouras, 1 repolho dos grandes, 4 cebolas médias, 2 batatas médias, 2 bocados de abóbora, 1 lata de feijões. E rela-se tudo. 1,5 litro de água, alguns grãos de sal. Espero que tenham gostado da minha receita. Muito bem, a sopa de legumes. Vamos lá, tu. Beatriz, diz-nos lá, sopa de quê? A sopa de legumes é feita por água, 3 batatas, 1 cenoura, 1 cebola, 1 courgette, feijão suficiente, azeite como gosta, sal. Muito bem, bom apetite, não é? Agora para ti, Maria, vá lá. Sopa de legumes. Para fazer uma sopa de legumes, preciso de batata, cenoura e abóbora. Caldo de galinha, cebola, alho e azeite. Descasque os legumes, cortem em pedaços, reserve uma panela de fogo, a cebola cortada em pedaços, o alho no azeite, coloco os legumes e o caldo de galinha, coloco a água e deixo cozinhar. Depois de cozido, ralo com a varinha. Bom apetite. Vamos lá tu, diz-me lá o teu caldo. Sopa de legumes. Leve batata, cenoura, cebola, hortaliça, água, sal grosso e azeite. Depois disto, pomos a cozer até à meia hora. Depois da meia hora, a panela já está a ferver. Tiramos da panela e comemos. Bom apetite! Ora, nem mais. Vão ficar umas grandes cozinheiras. Tu, anda lá, Cristiana. Sopa de legumes. A sopa de legumes. Ingredientes. Água, sal, azeite, batata, cebola, cenoura, alho, courgette, feijão e repolho. Preparação. Numa panela, colocar água a ferver. Juntar a batata, cebola, cenoura, alho, courgette e feijão. Depois do cozido, rolar tudo e adicionar o repolho. Já cortado. O sal e o azeite. Deixar cozer. Mexer de vez em quando e está pronto a comer. Bom apetite. Muito bem. Vamos agora aqui ao rapaz, aos cozinheiros. Ora, vá lá. Ora, diz lá tu. Diz lá. Sopa de repolho. A sopa de repolho é uma receita muito boa, porque tem muitos legumes, por exemplo, batata, cebola, cenouras e repolho. Também leva outros alimentos, como sal e azeite. E é a sopa de repolho. Tem muitas vitaminas e é muito saudável. Espero que a Bruxa Mimi e o gato Rogério tenham gostado da minha dica. A Bruxa vai gostar, de certeza, e o Rogério. Ora, diz lá tu, Romeu, a tua sopa. Sopa de abóbora. Espera aí, a sopa de abóbora. Que ela tinha uma grande abóbora, não foi no telhado. E ela se baseou-se a sopa de abóbora. Anda lá, Romeu. Corta
corta-se em bocadinhos e deita-se numa tigela. E depois pela-se bem claro até ficar líquido. Depois acrescenta-se um bocadinho de sal. Muito bem. Agora aqui. Vá lá. Aqui assim. Aqui a Cristiana. Cristiana. Vá lá. Diz lá. A tua sopa é de quê? Sopa de vagens. Sopa de vagens. Leva água, legumes, sal, batata, azeite, cebola, feijão, verde, arroz e feijão. Muito bem. Muito bem. Vamos lá. Gabriel, diz-nos lá a tua sopa. Sopa de legumes. A sopa de legumes é preciso legumes que são os seguintes. Cenoura, repolho, tomates, batata, água. Rela-se tudo, mas o repolho volta-se depois. Deixa-se ferver e a sopa está pronta. Espero que gostem. Muito bem. Quem é que fez mais? O Pedro. Pedro, diz lá tu. Sopa de legumes. A sopa de legumes é feita com cenoura, batata, repolho, tomate, água. Rela-se tudo, mas o repolho volta-se depois. Deixa-se cozer algum tempo, a sopa fica pronta. Muito bem. Vocês meteram na sopa vários legumes no desenho, não foi? Muito bem. Ora, damos por terminado aqui os nossos cozinhados da sala de aula. Sopa, está bom?